Infelizmente eu também falho. Falho e não é pouco. Eu sei. Achavas que eu era sobre-humano, não é? Bem-vindo a mais um vlog. Estou a começar a subir o cardio. Estou a começar a correr. Há ali no Restelo, ao pé da box de CrossFit, há um trajeto que é cerca de 3,5 km, 4. 4 km, aquilo é 4 km que uma vez eu andei com o carro, dei a volta toda para ter a certeza de quanto é que era. Eu até jogava que era 5, porque aquilo custa-me para caraças, mas não, é 4. Mas lá está, eu sou mau de contas, mas há quem seja pior. Então, 19 minutos? É. Eu faço 1 km em 5. Mas tem uma subida do caraças, tu é. Se eu faço 1 km em 5. Pô, não é subida. 1 km em 5. É, faz 1 km em 5 minutos? Portanto, faz, dá 20. Dá 20, é. Pá, a tua matemática está boa. Tinhas de fazer a conta. Yeah. Tinhas de fazer a conta com o telemóvel. E não, eu ia fazer a cena do X. Se 1 km é 5, X é. 9 fora. Se 1 km é 5, era só fazer 4 vezes 5, puto. Pede-me para fazer um vídeo e eu faço o vídeo tipo com o mininho. Pede-me para fazer uma conta e eu desapareço. Pois, por isso é que me deste 2€ e eu fui buscar 3 cafés, cada um é 50 cêntimos e não me pediste o troco. Não pedi. Está aqui, vá, toma lá. Eu pensava que tu eras honesto, mas afinal és um desgraçado. Põe atenção na vídeo. Será posto. Bitch ass. Bitch ass white boy. Tal como fiz o ano passado, isto já começa a ser tradição, portanto, para o ano, em princípio, cá estaremos, a convite do meu amigo Gabriel Gomes, que está à frente do ginásio municipal de Vila Velha de Ródão, lá fui eu, para o centro do país, dar workshops e uma palestra acerca de coisas que eu aprendi na minha vida, uma palestra motivacional, digamos assim, além de 2 treinos, a esta gente tão simpática. Eu acho que eles são muito simpáticos também porque têm esta paisagem absolutamente magnífica. Things will never be the same. That's
just the way it is. Oh yeah. E o gajo do cão não era, já não era comida podre, estava não, mesmo era só um cadáver. Tipo um cadáver. Porque um corpo quando morre deita um gajo qualquer e o cão foi tratado. E o cão consegue, só yeah. mas se tu lavares a roupa, tipo, o gajo cheira porque ainda tem lá vestígios. Puto, ia sendo atrás do sofá. O quê? Tem que ver isso. É assustador. É assustador. Não, e o mais assustador foi depois aquela história toda, depois daquilo tudo, deles chegarem à conclusão de que havia um bacano que andava tipo a bater de porta em porta, a angariar fundos para um orfanato, que tinha um arboé da creepy. E eu não cheguei. E o gajo estava sempre tipo a pedir guito, tipo às mães ou quem abria a porta, mas estava sempre tipo a olhar para dentro. E houve uma vez, foi a uma casa, estava lá tipo uma miúda atrás, e o gajo estava a falar com a mãe, mas estava sempre a olhar para a miúda. Puto, olha, eu só te falar disso já me estou tipo, puto, mal. A bacana subiu as escadas para ir tratado de não sei do quê, quando desceu as escadas estava o bacana dentro da sala com a miúda, chão. Não, puto. E assim aquela cena do. Puto, houve um gajo. Tu lembras quando houve a bacana tipo começou a gritar e o gajo fugiu, tá? Não, puto, tu lembras quando houve aquela cena, tens de lembrar disto, quando foi sendo médio, houve um suspeito que era o Murat. Coitado, mano. Coitado, mas espera aí, puto. Mas quem é esse gajo? Quem é esse gajo? Pronto, é um gajo que começou a aparecer, imagina, começou a aparecer lá. Para ajudar a família. Porque era tradutor, tipo, o gajo falava inglês, mas falava bem. Estava lá na casa, para aí a 200 metros da casa onde fez o desaparecimento. E o gajo começaram a ver o gajo lá, a falar com os jornalistas, a fazer traduções da malta, não sei o que mais. E os gajos foram buscar um caso, visto essa merda, de Inglaterra, em que desapareceram duas miúdas, e o gajo que as matou fez a mesma cena que foi, entrou lá na cena de falar com as pessoas de Jantou aqui com ok. Ou seja, mas puto, fizeram uma cena. Às vezes, mesmo os serial killers, pronto, fala-se que às vezes alguns deles tipo, gostam de ir ver a cena do crime, ajudar, claro, estar ali perto. Para despistar. Também para ter a certeza que não estão a ser. Mas a cena que o gajo, como tinha uma imagem, bem. Então na altura, era creepy. Era creepy. Então o gajo espetaram logo do gajo, os gajos às vezes fazem isto. Este Murat pediu. Manora, não sei nada disso. Este Murat pediu. Este russo para fazer um site. O que é que estás a fazer pós-treino? A bebida que o Sanefrin recomenda, que é um pós-treino, o objetivo de hidratar e repor hidratos, dextrose, sumo de laranja, por causa do potássio. Então tu metes a dextrose no sumo, é? Sim, no sumo de laranja. Tens uma barra de hidratos, sim. E agora, o ingrediente secreto, sal de Himalaia. Ah, aquele cor-de-rosa, boa. Rico em cloreto de sódio. Boa, repõe logo exatamente. Hidrata e restabelece hidratos. A maioria da malta não precisaria disto, mas no treino de força tu queres mesmo um exagero de glicogênio, talvez? Tens alguma forma de utilização de glicogênio muscular, mas sempre repouso. Yeah. E o ingrediente secreto? Caffeine. Este é o ingrediente secreto. Manter os músculos cheios. Cheios. Melhor aporte de glicogênio muscular 4 horas depois. Que eu assim, estás-me a ouvir? Peraí, ainda não. Eu assim o que eu vou fazer é. Não, pera. Não, mas quando me ouvis a mim, eu quero falar contigo agora. Estás-me a ouvir ou não? Eu quando tu disseres ok, eu tenho que tirar estes headphones e ouvir com os outros. É só isso que eu estou a dizer. Yeah. I can see clearly no instrumental. Ok, vou tirar estes. Ok. São 7 da manhã, estou cheio de sono. Só me apetece mandar-me de uma rabina.
bem disposto. É o meu café, café cheio de proteína. Pega no shaker e põe 85 mililitros de leite. Adiciona um scoop da prota que se fascina. Está a gravar. Agita essa porra com força e mãos de gente. Terás um café, café cheio de proteína. Agora